Ó, película. Já tá no ato cedo do carrinho, mano. Os caras já chegaram ali, agora eu não consigo mandar trick, eu sou envergonhado, cara. Não vou conseguir mandar trick. Ah, mano, já tô suando frio já. Tá louco. Tá andando pouco, né? Olha, mas andando, hein? Oh! Mano, se tu acerta, se tu acerta, cara, oh, que trick, hein? Nossa! Quase que foi o olho ali, né, mano? Quase, aquela calçada ali é ruim. É ruim, né, estriqueira, né, chãozão. E teu skate já comprou, mano? Bah, mano, comprei. Tá pra chegar hoje, mano. Eu dei uma rastreada no cupom lá, no código de rastreamento. Tá pra chegar hoje. Comprei, cara, chegou Rapidex, vai chegar hoje. É. Eu acho que vai chegar. Se chegar, vai lá em casa buscar. Tomara que chegue. Dá um rolezinho. Dá um rolezinho, é, mano. Baixa, tô com calma. Opa, Davi, vários tutorial, cara. É. Nossa, vários tutorial, vários, vários. Daí sim, né? Vamos dar. Olha essa trigger aqui que eu tô aprendendo. Deixa eu ver, vai lá, manda lá. Oh! Oh, mano, qual é a base, mano? Qual é a base dessa trick aí, cara? É a mesma coisa que o pop. Sério, mano? É, só chutar ali e tipo. É a mesma coisa que o pop, só chutar aí. É mais fácil que o pop aí. É fake, né? É fake que se fala, né? Pô, oh, duvido tu mandar um na pirâmide, cara. Duvido tu mandar um na pirâmide. Vamos lá então. Vai lá, duvido, duvido. Vou sentar ali, quero ver. Alô? Sério, mano? Chegou? Chegou mesmo. Skate sempre montado, eu não acredito, sério. Não, tô indo aí agora, mano. Ô, oh, chegou meu skate, cara. Eu vou lá buscar o skate. Sério, mãe? Vem adesivo! Não acredito, vem até adesivo, mano. Acertei lá. A trica, eles nem viu. Não vi, eu vou lá correndo, lá já vim aí. Vai lá. Tchau, mãe. Beijo, te amo. Beijo, te amo, eu tô indo aí. Pô, já vem aí. Ah, mano, aí eu não tinha de skate, já tô todo suado, cara. Tá louco, mano. Nossa. Ah, não aguento mais isso, meu. Nossa, só sai pra dar um rolezinho ali, já mando um ollie e um half cab, já tô todo suado. Nossa, não aguento mais isso, cara. Meu Deus do céu. Aquele guri também me atrapalhou lá um monte. Não conseguia mandar as trick. Eu fico nervoso, cara, não consigo mandar. Ai, vou mandar as trickzinhas. Mano, aí eu dou um lazinho de skate, já tô tudo encharcado, cara. Tá louco, não aguento mais isso. Meu Deus, cara. Ó, que saco. Perdi até o desânimo já de andar. Olha aí, mano. Olha aí. Ó. Não aguento mais isso, cara. Não aguento mais.
saco. Que saco, mano. Ah, não, no skate já tô todo suado. Não aguento mais isso. Meu Deus do céu. Tá louco. Ah, skate puxando pro lado. Ah, tá louco. Meu Deus do céu. Olha, mano, não começa a suar do nada. Olha, mano, não aguento mais, cara. Por favor, Deus. Olha, cara, começa a suar do nada, mano. Tô encharcado já, parece que eu também caí numa poça. Que saco isso, cara. Não aguento mais isso. Tô cansado já. Vou desistir do skate e vou pro futebol. Olha, dá pra fazer o quê? Parece que eu caí numa poça d'água. Que saco, meu Deus do céu. Aí, mano, olha isso, Caetão, cara. Aí, mano, olha aí. Caiu dentro da água, é. Caiu na poça d'água lá, mano. Oh, chegou, você é de costa, é? De costa? Oh, mas parece que aquela poça não tem tanto isso de água pra encharcar assim, cara. É, mas encharcou. Olha isso, Caetão. Oh, isso é top, hein? Aham, uhum, olha, cervezeira, pá, levidinho. Ai, estralando, cara, que felicidade. Ô, oh, eu vou andar, passa a base daquela trica lá. Ó, oh, mano, é assim, ó. Passa a base que eu vou tentar. Ó, oh, tu bota aqui. Tomara que eu pego. Bota aqui e daí tu. É igual pop. É só tu bater assim, ó. Bater e lá em cima. Eu não sei nada, cara. Nem pop nem nada. Vamos tentar, vou andar na pirâmide. Vai lá, vai lá. Ô, oh, ô, oh, duvido tu mandar um flip. Que? Duvido tu mandar um flip. Qual é a base do flip? Manda a base do flip aí. Essa aqui, ó. Ó, tu bota o pé aqui, tá ligado? Daí bota aqui o pé cheio. Daí tu bate aqui e arrasta. Só manda um aí pra me ver. Eu não sei, não. Vamos ver. Ele vai mandar um flip. Essa trick eu sempre quis acertar. Tenho um sonho de acertar o flip. Vai lá. Peguei, eu acho que eu peguei. Vamos ver. Cara, skateão top, mano. Tô acertando tudo. Hoje é que tô empolgado. Já tô cansado, machuquei a perna ainda. Tá, passa a base de outra trick aí pra mim, então. Eu não sei outra trick. Ah, não sabe nada? Não sei. Ah, eu vou tentar então o pop. O pop, né? É. Tu sabe mandar o pop? Não. Não? Não sei. Eu vou mandar, peraí. Olha, olha, olha. Vamos ver se eu acerto. Olha, olha. Primeira vez que ele tá nele, já acertou o flip. Cara, o louco vazou, ó. Deixou na mão, pau no cu, cara. Então, marotada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça, mano, arrebenta muito like aí embaixo. Deixe bastante comentário e compartilhe esse vídeo. Lembrando que tem também o cupom do canal WBLACK. Pra você usar lá no site da CB, tem vários shape lançamento lá, linha limitada da Primitive lá, vocês, não sei se vocês viram na comunidade que eu publiquei, então entra lá que tá irado. Então, rapaziada, tô meio triste, né, que aqui, mano, ó, quebrei a tela de outro celular, mano, outro celular que eu quebro, quebrei dois já. Aí o cara tem que trocar a tela do celular, a película, ó, ó, o que que o cara faz com a película, ó, ó, película é o caralho.
Não gaste dinheiro com película. Se for colocar película, manda eles enfiar, fazer outra película. Película que protege o celular todo. Não só um pedaço do celular. Então esse foi o vídeo de hoje, rapaziada. Espero que vocês gostem. Não esqueça, mano. Vamos compartilhar esse vídeo com geral. Deixar muito like e comente aqui embaixo, mano. Comentário ajuda muito. Comente o que você achou desse vídeo. Se você é skatista que soa pra caralho, que chega todo molhado, não consegue mais nem andar de tão molhado que tá, chega a escorregar assim. Vamos compartilhar esse vídeo aí, porque, pô, mano, hoje eu tô triste. Também tem aqueles skatistas chatos, né? Tá louco. Aqueles que vem na pista olhar o cara andar e o cara fica todo sem jeito, tá ligado? Bah, mano, que merda, mano. Tá, esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Maroteixo!